É isso aí, pessoal. Esse aqui é um trabalho de instalação de rufo pingadeira. E aqui ainda falta a gente passar cola na emenda ali. Mas ainda vai a pingadeira aqui em cima. A gente vai passar cola depois. Mas aqui encerrou as pingadeiras ali. A gente vai colocar a pingadeira nesse muro aí tudinho ainda. Aqui nesse outro telhadinho. E é isso aí. Falou, tchau pra vocês.